www.dessaletra.com.br. Episódio de hoje do Lapada, eu vou receber um dos maiores cozinheiros do Brasil. Eu tô falando de quem? Do Olivier Anquet? Pau no cu dele, irmão. Eu tô falando do Brog! E aí? Beleza, irmão? Finalmente, você é mais uma das figuras que já deveriam ter participado aqui há muito tempo. Deveriam, mas o cara não me chama, né? Aí tem essa, né? Aí... tudo bem, agora... já, peraí, vamos dar um... Deixa eu... Eu me dispersou o radinho ali, eu fiquei com medo, achei que era os homens. É, que o Gabriel que ficava com essa de cachê, o cara, eu falei, não tem. Tô brincando. Velho, tá brincando? Então vamos embora. A gente vai jogar hoje Pula Pirata, um jogo que você também é amigo dos insanos de Jundiaí, então sim. A gente já viu muito disso, a gente sabe como é. Eles brincam com o dedo, a gente vai brincar com as espadinhas. As espadinhas, né? É verdade. Um grande abraço, inclusive, pra essa galera homoafetiva lá de Jundiaí. João, Cueca, Vertão, todo o pessoal ali. Também temos uns papos aqui pra tratar, coisas super simples. Sei que você não vai beber hoje por motivos de saúde, mas fica tranquilo que eu quebro esse galho pra você. Valeu, Cauê. Então, mesmo que você perca aqui hoje, eu vou beber, mas a chinelada não pode passar em branco, não, certo? A chinelada vamos nessa, a gente capricha. É na maldade? Dá... ou é... Não, a gente dá duas em você, já que você não vai beber. Ai, você ai. Tá pronto? Vamos. Eu tô quase pensando em beber agora. Começa aí, vai, enfia a espadinha no Pula Pirata, vai. Eu começo que eu sei que ele nunca vai cair na primeira, né? E assim, eu ouvi um barulho estranho ali. Tem uma agulhadinha, né? Cara, eu tô muito seguro de que eu vou ganhar essa porra. Eu você nunca viu? Perco um Gamble na vida, cara. Ah, é? Eu sou o Mr. Gamble. Então vamos ver, então. Vamos ver. Agora ficou pessoal. Nunca perdeu o flip na vida. Depois... Meu... Quase caí aí. Beleza. Isso vai influenciar o quanto eu vou tomar, a força que eu vou tomar depois, ou você ia bater forte? Não, eu sempre recomendo o seguinte, não tenha dó, porque na hora que você se fuder, eu vou destruir o seu braço. Então, por favor, pode dar mesmo, mas dá-lhe. Calma aí, vai. Nossa. Bate aí, vai. Eita, cuzão! Dog, minha primeira pergunta é quase um pedido de socorro. Me convence a ser magro? Tá da hora. Você quer que eu te convença a fazer a bariátrica? Não sei se é bariátrica, mano, mas assim, eu quero que você me convença de que vale a pena ser saudável. Como tá essa nova vida? Sexo 3 horas seguida, cara. Tranquilo. Sério? Aí, sexo tântrico, bro. Ainda fez a bariátrica, tá? Não, mas assim, ó, tirando a parte do sexo que realmente muda a vida. Olá! Ó. Meninão demais! Aí, Marcela, vamos pegar uma palma. Vai, Marcela! Marcela! Beleza! Aí. É que assim, ó, deixa eu explicar. Eu vou fazer a mesma explicação que eu fiz pra Jojoca. Quando você é muito gordo, mano, você uhum. não consegue transar assim. Você só transa assim, ó. Ah, só fica meio... Você tá ligado? Não tô. Não, se você quiser me convencer de ser magro, não vem falar de performance não, sexual, porque eu sou tipo o Oliver do teste de fidelidade. É que você não tá ligado. Eu sou um profissional, meu trabalho é seduzir, tá ligado? Eu quero falar de hipertensão, de não, prática mas, de esportes. Eu quero querer é me tirar de não saber meter agora. Não! Pelo amor de Deus. Isso né, é óbvio. Eu tô dizendo aqui, ó. Isso aqui, ó, de lado. Você vai fazendo meio de lado, assim. Agora, quando você emagrece, não tem lado, não tem mais nada na você vida. Voltou a fazer... Agora você pode brincar de Kama Sutra, antes não dava. Exato. Esse é o maior motivo, assim. Esse não, é o não. O maior mesmo é... É o dia a dia, né, velho? Tudo que você faz. Tá desde da hora. Você acorda, você amarra... Ó, eu consigo amarrar o tênis. Não, isso é realmente uma dificuldade. Antigamente era assim, aí ó. Aí eu não vou mentir, não. Aí cruzar a perna igual viado pra descansar, é tranquilo também, porque não, ó... Não, pra mim nunca deu porque é por causa das bolas. Ah, nossa, culto! Isso aqui é muito bom, cara. Eu não sabia como ela fazia isso. Eu olhava o meu sogro fazer assim, aí eu, na inveja, ficava lá, ah, boy, não, tá com isso aqui. Entendi. Agora não, mano, eu parei e fico assim. Eu vi o Tavião também falar, ah, não, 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 não. Agora não, mano. Agora ele emagreceu, tá chupando uma roupa. É. Respiração, mano, ficava ofegante com qualquer coisa. Também, mano, operar, velho. Você tem que operar. É a melhor coisa. Sabe a cirurgia que você fez do negócio? Do vesícula, fiz vesícula. Mesma, mesma coisa. Mesma coisa. Só que a diferença é que essa daqui você vai ficar 30 dias sem comer, só bebendo. E, mas você não sente fome, não sente porra nenhuma. Não tem dor, você não sente nada de dor, nada. Nem no minuto seguinte, nem 10 dias depois, não tem isso, velho. Não existe. Sussa, foi maravilhoso. Alguém, é maravilhoso. Alguém clicou, de repente você tem o uma jacaré vida móvel. Banguela falou pra mim, falou, mano, vai lá, opera. Eu falei, não, eu tenho medo, você não é cuzão, vai lá, opera. Eu falei assim, então eu operei. Aí eu falei, mano. Vida nova, mano. Coisa maravilhosa. Não tem o que você pôr de ruim, de defeito, mano.
É. Lógico, se opera no médico, você tem dinheiro. Se opera no médico que presta, igual eu operei no médico fudido, não tem erro com médico bom. Esse médico foi o cara que trouxe essa cirurgia pro Brasil em 2006, tá ligado? Ele operou o Breno, nosso amigo, operou um monte de gente, tá ligado? Ele operou o Fat Family, velho. Olha os gordos do Fat Family. Cara, que cuzão, foi ele que acabou com a Fat Family. Filho da puta, maluco. Falei, mano, não tem erro. Se eu morrer, eu falei, melhor morrer do que viver gordo do jeito que eu tô. Ah, pô. E eu juro que eu falei isso mesmo. Entendi, você ficou com medo. Você falou assim, se por acaso eu não sair da maca, foda-se porque... O Jacaré me falou assim, eu falei, Jacaré, mas se der alguma coisa errada e for dar uma coisa errada, você tá dopado, dormindo, você morreu, nem sabe. Problema de quem ficou, né? Problema eu penso sempre, toda vez. Cara. Eu avisei todo mundo, eu falei assim, ó, se eu morrer... Morri feliz, cara, porque gordo daquele jeito eu não queria mais viver, não. E não queria mesmo, Cauê, não queria mesmo. Chegou num ponto que você falou, foda-se, vamos mais. Não tava mais afim na vida. Rolou uma revolução na vida total. Rolou. E, mas e aí, agora, como fica? Se bem que eu não sei se eu guardo isso na próxima pergunta. Eu ainda não emagreci tudo, tá ligado? Falta eu ainda perder uns 15, 20 quilos ainda. Mas como é que fica o lance de trabalhar agora com comida? Tá... É tudo melhor, velho, porque assim, você come menos. Só que quando você come meio Big Mac, você não come achando que, tipo assim, caralho, eu não aguentei tudo, eu sou um merda. Você come pensando, caralho, comi 12 Big Mac. Que bom que você tá comendo pouco e fica satisfeito, saciado. Não, você fica feliz, não é só saciado, é feliz. E você sabe que daqui a 2 horas você pode comer outra metade do Big Mac. Então você come McDonald's o dia inteiro e diferente de quando você era magro, você só comia uma vez e não aguentava mais. Caralho, agora você me convenceu. Era só isso que eu queria ouvir, tá vendo? Pronto, vou sair daqui e vou marcar. Olha, eu já fui em churrascaria, já fui em rodízio de pizza, já fui em tudo. Como, tipo assim, 2 pedaços de pizza e meio num rodízio, né, que é fininha, você já fica fudidão. Só que você troca ideia, conversa, passou uma hora na pizzaria, você aguenta mais 2,5. Entendi. Entendeu assim? Você tá tentando alargar o estômago, é isso? Não, mas não alarga. Porque o que acontece? Eu diminui o estômago e o intestino. Uhum. Então o que acontece? A parte que absorvia a gordura foi embora. Se eu como uma coisa muito gordurosa, tipo assim, comi um croissant e um açaí, vai cagar tudo. Entendi. Não vai absorver. Passa direto. É, passa direto. Assim, você vai aprender uma coisa que chama... Vou ensinar pra vocês, vou falar aqui em close pra vocês. Vocês vão aprender um negócio chamado montanha. Que é uma coisa que passa do limite da água da privada, assim, ó. Caralho! Que é quando você come gordura, mano. Ô, esse daí é o rei. Legal. E você vai aprender que você não pode fazer o número 2 na casa dos outros, senão eles vão recordar de você pro resto da vida. Pô, melhorou então a qualidade da bosta também. Legal. Tipo, uma informação demais, assim, mas acho que concluímos bem. É que isso aí é o mais... Agora eu tô pensando no mundo, eu não quero mais jogar esse bloco. Pega aqui. Vamos pra próxima, vai. Segunda rodada, eu vou começar dessa vez, porque eu me fudi na última. E quando... Tem pirata. Né? É que agora eu tô pensando nisso aqui como um bolo de bosta, tá ligado? Eu vou colocar o coitado do pirata na merda aqui, ó. Outro Game Boy que você nunca vai ganhar de mim, Cauê. É impossível, mas... Eu acho que outros foram muito rápidos. Eu acho que você tá usando código, mano. Você memorizou algum bagulho aí, né? Você não manja aqui a... Tem toda uma teoria, é? Oh, se você pôr nos de baixo, você perde. Ah, entendi. Não é tenso esse negócio, viu? Vai, Caio. Sabe quando dá aquela travadinha? Vai, Caio. Pai, mentira. Você não configurou direito, boneco. Eu vou te dar a chance de me dar uma paulada. Ixi, olha lá. Ai, meu Deus. Agora tá ficando chato. É agora. Mas eu não perco isso aí, ó. Puta! Ai, se puder! Próxima pergunta, Caio. Quase, hein? Um dia vai dar. Agora que eu fui julgado de fracote... Foi meu braço. Você lembra do meu braço, mano? Se liga. O leão, ele abraçou agora. Ah, é verdade, agora você ficava assim, braço. Ó. É, fechou agora eu fechei o braço, aí ficou molenga. Da hora. Já tá fazendo musculação ou não? Eu fui fazer, primeiro dia estendi o músculo da perna. A mulher falou assim, ô, pega o quanto você aguenta, né? Aí eu falei, ah, aí você dá eu sou aquele, Caio, você não dá, você dá aquela inflada no peito, né? Coloquei lá, fiz agachamento na bíblia, splat. Aí lá. Você não vai fazer? Eu falei, não, é melhor fazer, começar pelos de cima, né? Voltei mancando, faz 1 mês e meio que eu tô mancando. Aí fui tirar a alteração, estiramento do músculo deltoide. Caralho, velho, mas tudo bem, né? Gordo é uma merda, né? Até quando você emagrece, você fode. Vai, vamos nessa, essa porra aí, vai. Pode fazer de pé, né? Não precisa esquecer. Fica à vontade. Pode ir? Pode ir. Eita, nós! Pô, eu tô ouvindo uns... meu dedo tá fazendo... Não
não é pergunta, eu sei que a pergunta mais clichê que existe é como você começou, não é isso que eu quero saber. Eu quero saber mais ou menos como você foi parar nesse universo de culinária e como é a sua rotina ainda hoje. Quando você vai criar pratos e tudo mais, você que se consagrou reproduzindo pratos populares e tal, quanto você estuda ainda hoje pra fazer? Como que é? Você tá sempre se aperfeiçoando ainda ou tem muita coisa que você já executou tanto que é só meio que juntar os conhecimentos? Você ainda tem que fazer muito laboratório pra conseguir fazer receita? Ou hoje você é um cozinheiro de verdade? Ou é aquela parada de guerrilha, de internet ainda? Como que funciona o seu processo hoje? Tudo o que você falou misturado, Cauê. É, tipo assim, eu comecei, tinha o blog.com, era um blog que, porra, em 2008 tinha acesso pra caralho, tinha 100 mil acessos por dia. Ganhei um prêmio até na Campus Party de 2008 como o melhor blog do Brasil na época, ou de 2007, se eu não me engano, acho que 2008 chegou Não Salve aí e arrebentou nós. Mas assim, era um blog muito grande, e aí dentro desse blog eu sempre procurava postar coisas diferentes, era entretenimento, humor e tal. Aí eu falei assim, pô, vou começar a postar. Aí eu entrei num site que chamava... Ai, não lembro o nome desse site. Ele era um site de caça paraquedistas. Então ele postava coisas que as pessoas buscavam no Google e pra ele ganhar AdSense. Uhum. Uma vez eu tava procurando alguma coisa e achei um arquivo nesse site chamado Receitas Famosas. Isso eu nunca contei em nenhum lugar, cara. Você acredita? Vai. Isso, juro pra você, é a origem mesmo, assim, Dona Maria Blog. E eu nunca contei, cara. E aí eu achei esse arquivo chamado Receitas Famosas. Era um receitasfamosas.zip. Baixei ele. E aí esse arquivo ele tinha... As primeiras 5 ou 10 receitas do Ana Maria Blog, realmente eu não me lembro. Uhum. Mas assim, tinha lá o como fazer o pretzel, o esfirra do Habib's, essas paradas, ketchup. Uhum. E aí eu falei, mano, vou postar no blog essas receitas pra, tipo, porra, como conteúdo mesmo. Já que ele tava pegando os paraquedistas de lá, eu vou pegar daqui, só que com o arquivo aberto, não pra baixarem. Porque ele ganhava no download. Ah, entendi. Você ia realmente fazer uma postagem. É, pra pessoa que buscasse, me achasse no Google. Aí eu postei e falei assim, puta, preciso de um nome, né? Qual que é o nome? Aí eu falei assim, porra, minha mãe assistia Ana Maria Braga, vou fazer um Ana Maria Blog. Aí postei Ana Maria Blog, o logo era a minha ovelhinha, que era o símbolo do canal e tal, e eu comecei a postar no blog e tal, aí eu falei, porra, vou postar na internet. Aí quando eu postei Esfirra do Habib, eu criei o canal e tudo mais, quando eu postei Esfirra do Habib deu 400 mil acessos, isso em 2009 na época, porra, ninguém ligava pro YouTube. Sim. E aí, porra, bombou, aí foi quando eu comecei. E aí o lance das receitas é tipo, hoje em dia, não, eu nunca vou ser um chefe. Mano, eu não tenho vocação pra ser um cara fudidão, bonzão. Tipo um desses que encara um Olivier da vida. Como arte mesmo, aquela coisa do tipo... É... Você não tem essa pretensão de um dia chegar lá e... Não tenho nem pretensão de ser bom, meu. Porque, cara, pro cara ser bom, eu acho que é uma coisa que ele tem que ter uma história um pouco maior que a minha. Tipo o Bertolazzi, que cresceu com o pai, que era fudido de massas e cresceu o Olivier, que o pai era fudido da padaria e, uhum. e cresceu fazendo a parada, entendeu? Sim. Eu não, mano, eu minhas avós, a minha única referência que eu tenho de culinária era a minha mãe que fazia o básico, assim, da refeição brasileira, uhum. e a minha avó que fazia umas massas e tal pra reunião de família. Eu não cresci, isso não foi o meu... Gastronomia não tava, tipo, na sua origem não, e tal, não. Foi uma parada depois de velho. Foi mesmo. Depois de velho. Se eu... crescer, se eu ser fodão nesse meio, vai ser muito técnico e chato. Entendi. Entendeu? Então por isso que eu acabo não fazendo cursos e tal, pra ensinar a galera da maneira como eu aprendi. Sim. Meio que culinária de rua. Sim, é que eu acho que é o essencial, é o que dá certo, sabe? A pessoa identificar que ela pode fazer. Sim, a minha ideia é essa, é fazer uma receita que a pessoa olha e fala assim, caralho, aquele cara ali conseguiu, então eu também vou conseguir. Uhum. Entendeu? Porque aquele cara é todo desajeitado. Eu não tô fazendo kufuê aqui e deixo cair à toa pra fazer graça no vídeo. É porque realmente você não aconteceu, sabe, acontece. Eu não tenho técnica. Acho que isso é legal, acho que é o que mais dá certo na internet é isso, é você perceber que tá, é um conteúdo sendo feito por quem também tá consumindo, é aquela grande troca. Eu comecei a cozinhar porque eu sou fã dos caras que cozinham na internet, desde da internet não, da TV, desde os caras que, amadores até os profissionais. Então, desde o Rodrigo Wilber, que é um amador, digamos assim. Ah, eu sou fã não, sem cozinhar também. Ele só ali paradinho lá, dando a chamada do programa, eu já sou foder também. Beleza. Ele existindo ali, né? Até os caras fodão. Legal, a galera já questiona um pouco minha sexualidade aqui no canal. Não, mas eu acho incrível isso, de verdade. Você realmente assumir essa posição de não, eu faço o negócio que eu gosto e não quero ser um cozinheiro foda. Eu quero realmente mostrar pra galera que é possível. Não é que eu não quero, eu não vou conseguir, entendeu? Não adianta. Sim, mas... eu tentar. Porque tem uma série de... Na minha vida
pessoal e profissional, tem uma série de restrições que me impedem de ser alguém renomado. Até pelas minhas características. Eu tenho característica de empreender, não de aprender uma profissão e seguir ela o resto da minha vida, sabe? Uma cara, belas palavras, hein? Caralho. Você tá falando que você não contou isso antes. Teu curso deve acontecer. Não, nunca! Você ensaia esse discurso no espelho todo dia. Nunca, nunca. Vamos, muito bonito, mas vamos pra próxima rodada que eu vou foder com você agora. Vamos. Ah, eu perdi a outra, eu vou começar. Diz bem que não muda porra nenhuma, porque eu nunca história nunca na primeira. Perco, cara, não perco nessa parada. Ó. Eu tô sentindo que você vai perder, tipo, na mais duas que você vai perder, ó, quer ver? Vamos ver. Dá aquele cliquinho assim, ó, dá aquela embaçada duas. Ali, ó. Ui, mexeu ali. Sim, ó. Eu vou pegar ele no ar, ó. Já tô pronto, já tô pronto. Nossa. Fui ousado. Estourou. Vamos. Tau! Ah, Cauê! Vai que agora eu vou dar e já vou voltar na tua cara, ali, ó. Eu tô, sério, tô começando a dar. Tô soldando intestino, já. É agora. Calma. Vai, vai. Pode pegar. Ai, filho da puta! Vai se fuder, Brog! Ai, história. Ai! Tá bugado. Ah, é 50%. Tá bugado. Vai, Cauê. Tá filha da puta! É que eu vou arrebentar, tô. Porra de jogo lixo, ah, tomar no cu esse jogo merda. Você vê? Tiltou, tiltou. Olha o turbinho, Cara, você vai ficar muito chateado de não dar nenhum em mim, né, velho? Nossa! Chama o Samu. Eu virei nos quatro dedinhos. Não, tá mandando muito, tá mandando muito. Eu consigo imaginar que existe... Eu acho que é um dos meios que mais tem gente fresca é na gastronomia. É normal, porque a alta gastronomia é realmente um negócio de gente fresca e eu não falo isso de maneira pejorativa. É aquela frescura, sabe? Do garbo, elegância e tudo mais. Você não se aventura por aí, felizmente. Calma. Felizmente não, vou voltar atrás. Eu acho legal isso. Eu acho legal que você não se aventure nisso, até porque a gente já acabou de discutir sobre isso. Você sabe até onde vão as suas competências. Eu imagino que... No seu caso, porque o youtuber, ele tem um estigma de vida fácil, não trabalha e tudo mais. E, fazendo videozinho, sempre tem um arrombado que fala, oh, vou arranjar um emprego, sabe? Com você, eu imagino que role uma parada, aí você me diz se é verdade ou não. Deve pisar no calo de muito cara que estudou a vida inteira pra fazer gastronomia e tudo mais. E aí tá lá o Brog ensinando as pessoas a fazer Big Mac e sendo a maior referência de gastronomia no YouTube, assim. É um problema? Você já teve dor de cabeça com isso? Como você lida? Você já teve que lidar com, tipo, preconceito de, sei lá, de chefs de verdade? As pessoas te recebem bem? Como que funciona? Elas te bajulam só porque você é um grande youtuber? Assim, eu tento me afastar das pessoas que me bajulam. Porque bajular, eu acho que é aquele puxa-saquismo ruim, que é aquele puxa-saquismo de tipo, quero ser seu amigo por interesse em algo. Total interesse. Eu tento me aproximar mais das pessoas que me têm como uma referência. Por exemplo, como você, quando eu comecei a ser seu amigo, eu não te bajulava, mas eu tinha como referência do que eu queria ser. Olhava, caralho, Cauê é um cara de destaque e que, porra, vive disso. Quando eu te conheci, eu fiquei travadão também. Legal. Mas a gente tem uma amizade hoje de, tipo, já viajamos juntos, já ficamos na mesma casa e tal. Chacoalha, né? Eu acho tão bonitinho você ter aquele jeitinho, né? Isso, aquele que é carinhoso. Eu chacoalho pra um lado e olho pro outro, tipo um Ronaldinho Gaúcho. Tô ligado. Não, mas é sério, mas, pô, a gente tem essa referência. É o tic-tac, agora, aí, tipo assim, chega de repente aquele cara que você sabe que o cara tá indo conversar contigo porque você tem um canal grande, entendeu? E que você pode ajudar no futuro. Aí eu tento me afastar de pessoas assim. Mas e o problema quando é o contrário? E por exemplo, no início, coisa de uns 2 anos atrás, 1 ano, até quando rolou a campanha do YouTube que me deixou muito destaque e me deu uma proporção gigantesca de outras pessoas me conhecerem, sabe? A oportunidade de outras pessoas me conhecerem. Bem poucos, mas tiveram, assim, coisa de 2 ou 3 nessa magnitude mesmo, de falar assim, pô, cara, mas você nem sabe segurar um fuê e tá ensinando a galera, sabe? Mas aí, o que que eu levo? Eu levo pra mim como esse cara sendo o cara que realmente não aprendeu e que mais deveria assistir meus vídeos. Pra ele aprender que, por exemplo, a humildade e a
você usar o que você tem como método de ensino é o que ele deveria talvez ter pra vida dele pra ele ser um sucesso. Vai, seus trouxas. Chupa. Entendeu? Chupa, Paola. Foi a Paola, né? Não, não. Chupa, Paola, carrossela! Mas é isso mesmo. O Brog falou aqui primeiro. Sou uma fã dela. Eu amo ela. Mas, por exemplo, eu acho que até... Eu fiz coraçãozinho com a mão. Olha onde chegamos, meu Deus! Foi mal, vai. Não querendo criar uma polêmica, mas, por exemplo, eu acho que até o próprio Masterchef ser tão assim... foda-se pros youtubers culinários. Não digo eu não, cara. Digo Dani Noce, digo Otavião, digo... meu, a própria, sei lá, Jane Lures, que é uma senhorinha que ensina mó engraçadinha palmirinha. No YouTube. Palmirinha! A Jane Lures é tipo uma palmirinha. É tipo uma palmirinha. E tipo assim, eu acho que o Masterchef cagar pra gente, no sentido de não contratar a gente pra nada, nem chamar de graça, chamaram já pra ir lá, tá ligado? Sim. Fazer realmente vista grossa, porra, tipo, cara, chamar uma blogueirinha de moda, mas não, dá, não olhar pra quem faz gastronomia. Exato, YouTube, não cagam pra gente, eu acho que é meio ridículo, sabe? Uhum. Então eu acho que fica feio, eu Sim. acho feio. Eu acho, eu não iria pedir rios de dinheiro pra ir no Masterchef, iria de graça, porque eu acompanho e gosto do programa, acompanho, assisto, faço um Instagrams e etc. de que eu tô assistindo. Uhum. Só que eu acho meio tosco não chamarem nunca nenhum youtuber. Não precisa ser eu não, cara. Pode ser qualquer youtuber. Sim, sim. Porque fica dá pra sentir um pouco Faz desse... uma prova que vai um youtuber, como, por exemplo, o Bertolazzi chamou eu, a Gido Receitas de Minuto e o Tavião pra ser jurado de uma prova. A gente não é especialista, mas a gente como amador consegue com ser jurado é de... É lógico. Entendeu? Mas sei lá, nunca chamaram. Eu não sei se eles não entendem que não é o perfil do programa, mas... É recalque mesmo. A TV tem medo da gente. É bom se caga, se se caga. Porque em breve, Master Blog, tu... Acho foda. Não, eu acho do caralho, de verdade. É o tipo de conteúdo que eu admiro mesmo, quando eu vejo gastronomia de verdade, sabe? Sendo feita com coração e tal. Pô, meu maior... Um dos caras que eu sou mais fã de todos é o Paulo, do Larica Total, sabe? Sim. Larica Total, pra mim, é um programa referência. Quando eu comecei o Ana Maria Blog, no meu segundo vídeo, o Welder, do Melhores do Mundo, Sim. foi lá em casa. E aí eu morava no Rio de Janeiro ainda. E ele falou assim: cara, você tá se inspirando no Larica Total, né? Aí eu não conhecia. Foi onde eu foi coisa assim, do terceiro programa da Ana Maria Blog. Inclusive o Welder foi quem escolheu a musiquinha da Ana Maria Blog. Legal, de abertura. Aquela que era... sombinha, foi o Welder que como escolheu. Como é? Como é? Só a música agora? Ah, sei lá, mano. Só a coreografia, então? É. Aí se liga, eu nem lembro o que eu tava falando. Entendeu? Tudo bem. É bom que a gente encerra, né? Porque eu não vou chamar uma quarta rodada. Vai tomar no cu. Eu vou deixar você ganhar com 100% de aproveitamento mesmo. Obrigado. Não, não vai, gente. Não tem. Eu sei. Não é. Peraí. Eu sei imitar um pássaro que não voa. É só. Vai. Infelizmente, eu gosto muito de comer pássaros. Eu não sei mais. Foda-se. Eu achei que ia rolar, ó. Pássaro pra mim é que nem peixe. É comida que tá mexendo ainda. Mas depois a gente resolve. Bro, eu queria te agradecer de Valeu, verdade. Valeu, muito do obrigado, caralho. Valeu muito mesmo. Bom mesmo. Que Valeu. Bom que você veio. Continue cozinhando, certo? Valeu. Paola. Não para de xingar o menino. Tô brincando. Abraço, Paola. Encontrei o cara Fogaça? No Lollapalooza, cara. Ah, sim, encontrei lá. A gente boa, não conheci ele pessoalmente. Sim, pois é, parece ser gente boa pra caramba. De verdade, obrigado, porque Valeu. Eu dei uma salva de palmas. Muito bom! Campeão! 3-0, vai tomar no cu essa porra.